Olá a todos, é um grande prazer estar aqui para mais um vídeo da Symphonic Escola de Música. Esse vídeo eu gostaria de falar para você uma coisa que é a maior lição, é a maior lição assim que você pode, né, que eu tenho com música, né? E sempre que as pessoas elas perguntam para mim, olha, o que é mais importante para poder aprender música, o que eu preciso, né? De mais necessário, mais importante para poder aprender música. E eu sempre digo uma coisa, tá? A coisa que ela vai ser vital para você e ela vai te dizer se você vai ou não realmente aprender música é a permanência, tá bom? A permanência, ela é a coisa mais importante em todas as situações, não somente com música. Tá? Uma pessoa assim que, olha, como é que eu faço para manter o meu casamento? Simplesmente permaneça, tá? Assim você vai manter o seu casamento, permanecer, tá? E esse permanecer, ele não indica que, claro que você vai ter problemas, você vai passar por N situações do seu casamento e tal, mas quando os dois permanecem juntos, é isso que diz se o casamento deu certo ou se não. Tá? Então problemas todo mundo tem, tá? Todo mundo tem problema. Então quando as pessoas vão estudar música, elas acham que elas não vão ter problemas no decorrer do curso, elas não vão ter problema em casa, elas não vão ter problema com horário, elas não vão ter problema com nada. Elas pensam assim, tá? Então essas pessoas, ou simplesmente elas não pensam nisso, tá bom? E depois a pessoa, no primeiro problema, ela desiste, tá? Então assim, essa pessoa, ela sofre de uma coisa chamada falta de permanência, tá? E como ela não tem essa permanência na música, ela não vai conseguir muitas vezes ter essa permanência em outras áreas da vida dela, né? Exemplo, existem pessoas que começam a fazer um curso daquilo, para, aí fez 4 meses ali, parou, aí pula para aquele curso, o outro lá, faz 4 meses e para de novo, pula por outro curso, e assim a pessoa começa, a pessoa ela não tem permanência, tá? A coisa mais importante da música é a permanência, tá? É a permanência e o tempo é que vão te dar a experiência necessária para poder evoluir com o instrumento, né? Muitas pessoas perguntam, olha, por que você toca tantos instrumentos assim? Eu falo, olha, por causa de uma coisa chamada permanência. Eu venho permanecendo na música por longos anos, tá? Por longos anos. Então, permanecendo por longos anos, tá? A gente atinge o objetivo. Ah, então, as pessoas... Eu vi pessoas desistindo. Ela condiciona todo e qualquer problema para a desistência da música. Então essa pessoa não vai conseguir permanecer, tá? E tem também aquela coisa do brasileiro, daquele sentimento de preguiça que o brasileiro tem, tá? Os brasileiros têm um sentimento de preguiça. Então no primeiro obstáculo ele já fala, vou desistir. Por quê? Porque ele não tem o que eu chamo de permanência. A permanência é quando a pessoa coloca, não, todo e qualquer obstáculo que aparecer aqui não vai ser empecilho, não vai ser empecilho nenhum para determinar que eu não vou permanecer com a música. Eu vou permanecer com a música por longos anos. Então a pessoa que coloca isso, ela realmente ela vai realmente ter sucesso com música. Ela vai realmente ter sucesso com o instrumento, tá bom? Então qual é o segredo da música? O segredo é permanecer. Se você conseguir permanecer
estudando música por longos anos, você vai ser um excelente músico. Tá? Funciona assim, tá bom? Você não precisa ter dom, tá? O dom é uma coisa que não tem nada a ver com música. Dom é uma coisa que está escrito lá nos evangelhos, é relativo à religião cristã, tá bom? Aquela coisa lá de dom de profecia, de não sei o quê, isso é uma coisa que só Deus pode te dar, porque só depende dele, tá bom? Agora, com relação à música, a outras coisas aqui na Terra que dependem de você, tá? Você não precisa de dom, você precisa de permanência, tá bom? Você precisa de permanecer nisso, tá? Então, é isso aí. Um grande abraço a todos. Até outro vídeo. Tchau.